met een hoop excited die ik hier. Ik pak de bon, no, voor die jullie doosboontjes nu hebben. Eigenlijk nosta para, bezig met een reorganisatie. Die fanti, dat er een hoop door de maroga was, dat doos aan je. En door eigenlijk van ons, ik COVID, als de jude, ons een tiki. Was dat een hoogte kost dan, kon ons dan met boraka bij die tra. En toen, finalmente, ouwe te dia, kon ons pora. Toen kon ons dan een wantak, kon ons een kiko, ons nog voor divulga, ouwe, ons voor divulga, en dan uitvallen box, en dan de visa. Kan men die seguro op, je op je contento, hoe het is er ook in die fanti. En toen, agradecido também, was dat. Cada uma pessoa que ajuda nos dentro de passa aqui. Me que vai em sequência de erro de prensa. Vocês estão dentro de acordo com o record label. Contamos um pouquinho aqui. Cada manejo responsável está a sua avaliação. Então, depois de 5 anos, nós também acessamos aqui. Então, nós estamos cada caminho com nós está suave, cada caminho com nós está bom. Um não está caminhando, um não está bem regra, um não está bem cosnobo. Também tudo isso aqui nós é põe um para o outro. Então, é começar a dirigir para isso aí. O único ponto que eu tenho é que o de nós está atrás. Tudo que eu tenho feito trabalho inteiro semana, é tempo para dedicar para uma produção que eu tenho feito. E isso é o ponto que eu vou sacar uma peça cada 3 segundos. Ando ora porque tá ativo den e mercado do ritmo combinado e seita muito e gapta muito opi. Ando nós começa a pensar que com tem maneira não com nós será e gapei. Ando e ora que nós está nós vai buscar DAC. E DAC aqui nós vai buscar seca de code. É como que chama vai opi boa maneira nós fica acaba. Ando de code tá meta mira e nível e qualidade e estrutura com nós tá. Pois está facilmente é negociação não tá muito de complicado, facilmente não se chega outro. E mais dúvida que as práticas do outro também para cima nós vamos ereto aqui junto e eu aqui para o futuro. Seguidamente, você tem a papia mencionar também o front que você não perde, mas entretanto você tem um front novo. Sim, mas começando a explicar também que a Fiamando Danke, na pessoa que estava de frente, que eu estou repetindo o nome, esse é Robert Ferida, nós temos Gerard Alberto, nós temos Júnior Clarena, nós temos Felipe Bernabella e também Regina Molina. Eu quero chamar cada um, danke de coração, do meu coração, fãs do seu coração, nós temos o coração para dar a porta para o fã, para se acordar bom, senão nós não podemos chegar a 5 anos. Também, danke de coração, não, pero hoje, mas nem avisa também, nós estamos num ponto, então nós estamos começando um zero novo, e sei que é frau novo hoje, então, dentro da nossa reorganização também, nós digo, ei, se nós queremos, exportar música para fora de Bonaire, vamos ter um front também com carga e parte A. Então, ainda não se chega na loja, não se chega aqui, então, o golpe já está sendo líder. Tem um caso aqui, não está sendo, um caso aqui está nos turcos no nicho da mesma direção. Então, esse aí está, é amor, é coração, nos coração não é chegar junto, então, esse aí é ponto que nós por atrás. Naturalmente, tu sabe que é mais bonita mesmo, mas se você não tem uma produção no mercado, praticamente é da mesma leu. O que você pode esperar algo diferente? Para mim, posso dizer que cada cantante tem uma produção que acaba. Agora, a questão de que, estrategicamente, que agora, com o nosso trabalho sacanão, é sacanão de um futuro super sacanão, é para amanhã, é para outra semana. Então, não mais eu cuido assim, não. Também, não me toca pôr um raio para trás. Também, bem na hora com uma. Foi o que eu novo de fã. Quem é o cante cantiga aqui? Não me garisei. Eu estou curado, mas me por vista, cinco, três, tem uma peça acaba. Então, estrategicamente, nós estamos aqui também para mim. Covid, não tem festa. De contato, você não mira, tem um período aqui. Se não é difícil para falar lá, toque você não dar a etapa aqui. Por assim, algo, body, de matéria que não é necessário, sim. Tinha ideia criativa de chegar para a mesa, mas nós pensamos que qualquer 12 segundos para 13 segundos, nós mesmos temos máscara para começar a fazer algo para o povo de Bonaire. Só se eu também, com outra cena, nós não queremos motivar, nós não queremos perseverar, para só, até ainda, um momento nós temos um duro também, e também nós temos que ir para o povo. Me parece que não é uma atividade que o fanático não defende. Para o meu fã tem o direito de existência, passou e tem o fanático não fiel. Até na altura aqui, para o meu fã não é bom. Também, então, nossa stream também via Facebook, então, ainda também botou o meu fã. Tem quase 400 pessoas que estão lá, também, é banda, está estimada, é banda, tem o direito de existência, então, para o bom, não está para nós, não se sier, para o meu fã não se sier. Também, nós estamos contentes, não andamos.